Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Essa semana eu decidi gravar um vlog da minha semana mesmo, porque vai ser a semana mais movimentada da minha quarentena. Eu tenho médico, eu tenho dermatologista, eu vou tomar vacina do Covid lá em Ribeirão, então eu vou mostrar minha faculdade para vocês. Eu vou fazer as unhas hoje, eu vou mostrar para vocês. Olha, eu amendoei minhas unhas pela primeira vez na vida. Eu vou pintar, vou mostrar aqui pra vocês. Amanhã eu vou pra Araraquara, que é uma cidade aqui perto, tirar passaporte. Então, essa semana tá bem movimentada. Sexta-feira também tem uma festa junina da empresa. Enfim, tem muita coisa legal essa semana, então eu decidi gravar pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem. E é isso, bora lá! Hoje é dia 28, uma segunda-feira. Ó, gente, fiz minhas unhinhas. Amanhã eu mostro melhor pra vocês. Só queria mostrar aqui como que vai ser essa semana. Então, hoje eu tinha essa chamada, mas não aconteceu. Amanhã, tirar o passaporte, não sei que horas, reunião e aula. Aí, na quarta, tomar a vacina lá em Ribeirão. Aí eu mostro a faculdade pra vocês. Na quinta, eu tenho prova. Cachorreiro que vem aqui para reabilitação dos cachorros. Tem o médico e Pilates. E na sexta tenho patologia, reunião, dermatologista e festa da EJ. RG e RE vão ser as últimas que eu vou participar da empresa, porque eu vou sair. Então a festa vai ser meu último momento com o pessoal. Vai ser bem legal. E é isso, gente. Agora eu vou dormir. Ai, eu amei minhas unhas. Amanhã eu mostro melhor pra vocês. Gente, estamos prontas. A gente vai tirar foto do passaporte. Eu nem sabia, meu cabelo tá super oleoso. Bem feio mesmo. Mas tudo bem. Olha minhas unhas como ficaram de ontem. Bora lá. Eu também tô vacinada. Tá. Então a gente pergunta quem tá vacinado, a gente tá liberando. Quem não tá, tem que fazer o teste. Pode ir, então, tá Tá bom, obrigado. Fizemos. Foi, tipo, muito, muito rápido. Nossa, essa máscara deforma a minha cara. Uhul. Nossa, eu troquei de máscara. Aquela máscara é insuportável. Agora também. Agora a gente tá vindo aqui no médico da Bárbara. Voltamos, fizemos a renovação, fomos no médico da Bar. Tá muito frio, eu coloquei meu roupãozinho, que a Bar colocou também. Mostra o seu roupãozinho, Bárbara. So pretty! Aí agora eu vou ter uma reunião. Aí agora eu vou ter uma reunião e mais tarde aula. E é isso. Gente, vocês não sabem, eu tô muito animada. A gente acabou de fazer uma videochamada com o cara da Work and Travel, o Yuri. E a gente decidiu que a gente vai fechar o programa assim. Eu e a Lara, minha amiga de infância. A Bárbara ia também, mas ela decidiu que não ia ser o melhor, porque ela quer fazer outras coisas no fim do ano. E ai, eu tô muito animada, porque a gente tava vendo essa coisa do Work and Travel faz muito, muito, muito tempo. E finalmente a gente vai fechar. Ai, eu nem acredito. Se vocês não sabem o que é Work and Travel, é um programa que você vai para os Estados Unidos nas férias do fim do ano. Normalmente em estação de esqui, não é só em estação de esqui, mas normalmente é. E você fica trabalhando lá. E depois você pode viajar por um mês no Grace Period. A gente vai ter que trabalhar real, assim. Não vai ser fácil, mas vai ser muito legal. Então eu tô muito empolgada. Achava que não ia rolar, mas vai. Gente, partiu tomar vacina! Uhul! Minha bolsinha,
uma blusinha pra eu pôr no carro, porque eu vou ter que tirar essa blusa na hora de tomar. Aqui é a avenida que eu morava, pra lá. Ai, faz muito tempo que eu não entro aqui. Essas lombadas é muito ruim. Nossa, eu sempre bati embaixo do carro. Tem que ir muito devagar. A faculdade de Direito. Bora tomar vacina. Eles não deixaram meus pais irem comigo. Eu tô indo sozinha tomar vacina, então eu acho que eu não vou conseguir mostrar, porque eu vou estar sozinha, no caso. Ai, tô nervosa. Eu nem sei onde é direito. Só vamos. Tô aqui esperando pra tomar a vacina com meu papelzinho. Ai, tô muito feliz. Gente, tomei a vacina. Uhul. Agora eu tô na sala de observação. Esperar uns 15 minutinhos pra ver se eu vou ter reação a alguma coisa. Gente, olha que vista linda do HC. Acabei de tomar a minha vacininha. Esperando o elevador chegar. Ai, eu nem acredito. Eu tomei a Janssen. Cadê? Ah, não é essa. O papel tá aqui. Aqui. Eu tomei a Janssen, que é uma dose só. Então é muito bom. Ai, tô muito, muito feliz, sério. Olha, é aqui que eu estudo na faculdade de medicina, o bloco didático. Eu paro o carro pra lá. Quer passar aqui na frente pra mostrar? Olha que demais. Saudades. É do ladinho do HC, você viu? Agora a gente vai reto e você desce ali por trás. Aqui eu tenho aula prática. Por que você deixava o carro umas vezes, né? Lá na frente eu deixava. O HC ali, onde eu estudo ali. Esse prédio amarelo, gente, que eu estudava, que eu estudo, na verdade.
Aqui é o prédio central. Pode ir pra cá. A fé é pra lá. E aqui é o prédio central. Eu tenho uma foto aqui, sabia? É como os da Laís lá, da USP de Pirassununga. Aqui é o... Eu esqueci o nome. O... Não, onde tem de esportes, assim. Nossa, como ginásio, chama? Ginásio, poliesportivo? Não, mas tem um nome. Vocês vão saber o nome. Olha, eles reformaram tudo. Reformaram a academia. Olha o estacionamento. Ó, gente, faculdade de odontologia bem na entrada da Avenida do Café. Essa é a minha faculdade, lá. Gente. Nós vamos onde? Na Decathlon? Shopping. No Ribeirão Shopping. Vamos para o Ribeirão Shopping. Não, não, Ribeirão Shopping não. Não. Novo Shopping. Novo Shopping. Gente, estou vacinada. Minha mãe e meu pai lá atrás, coitada. Ai, foi muito bom tomar vacina, voltar, ver a faculdade. Oh, pai. Agora só falta a Bárbara. É, agora só falta a Bárbara vacinar. Ai, foi muito bom voltar pra cá. Eu vou ter umas aulas práticas aqui no fim de julho, se eu não me engano. Aí eu gravo um vlogzinho pra vocês. Mas é isso, bora pro novo shopping. No vídeo de piercings e pulseiras da Pandora, eu falei que o meu segundo furo eu furei aqui em Ribeirão e foi nesse shopping. Eu nem lembrava. Mas foi aqui onde tudo começou. Gente, já tô pensando no Working Travel, ó. Uma bolsinha pra eu ir trabalhar. Ô mãe, acho que eu preciso de roupa de frio pra ir pro Working Travel, né? Olha, gente, tamo vendo coisas aqui já pro Working Travel, né, pai? Eu não tô no Working Travel. Daqui é pro pescoço. Eu sei, mas você tá me ajudando. Daqui é pro pescoço. Nossa, nunca vi isso. É, pra não passar frio no pescoço. Vou experimentar essas roupas aqui de frio. Vai querer levar pro pescoço? Acho que não. E umas meias, olha. A gente sempre compra meia daqui. Que então é vamos bom. Ver o fleece agora, vem cá. O que é fleece? Gente, uma coisa que eu não falei pra vocês. Essa vacina doeu, hein? Não quero deixar vocês com medo. Mas a minha doeu bastante. Eu sou molenga pra dor. Meia? Vamos ver a fleece. As coisas de patins, que legal. Rodinhas. Patins. Ah, eu tenho um skate desse, na verdade. Agora eu vou provar umas roupinhas de frio que eu tô precisando. Quarto é uma bagunça, que eu tava com meio atrasada pra sair. Aí depois eu mostro pra vocês o que eu comprei. Meu pai comprou pra mim, na verdade. É, pra levar no Working Travel. Dá oi pra Bárbara. Talvez nesse... Gente, acabei de chegar em casa. Tô muito feliz de ter tomado a vacina, sério. Nem acredito. Uma dose só, melhor ainda. A vacina doeu um pouco, juro. Fiquei meio... Ai, meu Deus. E eu nunca gostei muito de vacina, né? Então foi a primeira vez que eu tomei vacina sozinha, porque só eu podia entrar. Mas foi isso. Aí eu vou mostrar pra vocês as compras que a gente fez lá na Decathlon. E, ai, tomar um banho bem quentinho, que tá muito, muito, muito frio. Juro. Mas é isso.
Ah, é uma coisa que eu não comentei pra vocês. Amanhã é o aniversário do meu pai. Então, vai ter bolo, vai ter um monte de coisa. Amanhã tem bastante coisa. Tem adestrador, tem aniversário do meu pai. Tem cardio, tem pilates. Tem que resolver as coisas do work and travel. Assinar contrato e tudo mais. Enfim, tem muita coisa. Mas é isso. Ah, e amanhã também eu tenho prova. Detalhe, né? Pequeno detalhe. Mas é isso, tomar banho e estudar também. Tipo, dar uma revisada em umas coisas. Estava esperando a Bárbara terminar a reunião dela. Aí é pra mostrar as coisas que eu vou ganhar na Decathlon. Que meu pai comprou no Decathlon, na verdade. Então faz um. Olha, isso aqui é só de meia. Depois a gente vai... A gente vai fazer uma limpa nas nossas meias. Ó. Vamos separar de, o que é nosso, que é do, isso aqui é do pai. Essa é sua e essa é minha. Olha. Nossa, tá horrível a luz. É um roxinho bem fofo. E eu comprei nesse azulzinho também. Bem lindo. Aí, essa é sua. Que você pediu. A gente não entendeu nada o que você queria, o que você não queria. Ah, meia preta. Aí eu comprei essas meias grandes, sabe? Vai até onde? Até... Tipo, porque aí você falou até a canela. Tipo, até aqui eu não gosto. Até aqui eu gosto. Eu gosto. Ah, as que você usa lá da Nike. É até mais pra cima. Ai, olha essas que fofinhas. Mas ó, eu comprei esse gorrinho que tava em promoção. Na verdade, meu pai comprou. Tava de 129 por 69 pra eu ir no work and travel. Ai, que fofinho. Esse da, essa blusinha da mãe, mas você pode usar se você quiser. E esse casaquinho de fleece. É fleece? Então é isso. Nossa, eu amei essas meinhas. Olha que fofas. Achei lindo. Por que você não comprou da rosinha da pequena? Não tinha. Ai, Felice. Esse casaquinho foi 129, esse gorrinho foi 69 e as meias, tipo, essa daqui foi 12, essa aqui foi, sei lá, 6, não, 6 não. É, talvez fique com um tamanho meio de tonto, mas... A gente fala tamanho de tonto porque é o tamanho que o nosso pai usa. É o tamanho de tonto. Eu joguei ficar um pouco mais alto. Mas pra dormir eu acho que é perfeito. Sim. Mas tem a D'Artens também. Não, essa aqui é maior. Ops, ou não. Você acha? Eu tenho óleo de lince. De lince? É azulzinha essa. É, não é preto. Parece. O que, que é isso? Pra respirar? Sei lá. Eu não. Pra dormir, eu odeio essas meias que são meio curtas, aí o pijama sobe, sabe? Eu tô com muito frio. Eu tô com muito frio também. Eu falei pra Bárbara que não... Não é justo! Eu falei pra Bárbara que eu fiquei chateada que eu tomei a vacina sozinha hoje. Porque ela sempre toma comigo e ela sempre toma antes que eu. Ai, que cute, olha. Eu não sei se eu gosto muito desses negócios a mais, só que... Eu achei a cor muito fofa. É, tipo, dependendo do tênis, fica meio um fleece. O que, que você falou fleece? A mãe falou que isso aqui é de fleece. Eu acho que é isso. Muitas meias. Vamos fazer uma limpa nas nossas meias. Pra doar, tirar umas coisas. Ai, meu Deus. Bem fleece. E é isso, gente. Tchau! Gente, olha o que eu acabei de pedir. Eu tô com o Clube iFood, então é muito bom que eu consigo pegar 10 reais de desconto em vários pedidos. Uma batata com 4 queijos, gorgonzola. Ai, eu amo gorgonzola. Eu chamei a Bá pra comer aqui comigo. Just in time! Gente, bom dia. Nossa, eu não tô bem. Tô com uma dor de cabeça bem estranha. Por causa da vacina, não acredito, né? Com certeza. E eu tenho prova agora. Às 8 da manhã. Acho que eu vou fazer aqui na cama mesmo, porque, nossa, sem condições. Eu passei muito, muito frio essa noite. Mesmo estando com muitos cobertores
e roupão e pijama de frio. Nossa, foi tensa essa noite, gente. Desmarquei agora o cachorreiro, que é dos cachorros, sabe? Porque eu não tô bem. E a gente teria que andar, fazer um monte de coisa. E eu não tô bem pra fazer isso hoje. E eu acho que eu vou desmarcar meu Pilates também. Porque Pilates é só às 3 da tarde. Eu não sei como que eu vou estar até lá. Mas eu acho que é melhor nem arriscar, sabe? Então hoje vai ser somente a prova. O cardio, que eu não vou desmarcar o médico. Porque tava difícil de achar o horário. E aniversário do meu pai. Vou chamar ele aqui, dá pra dar parabéns. E pedir pra ele pegar meu computador ali pra fazer a prova. E é isso, gente. Falo com vocês mais tarde. Só esperando a prova chegar. Esses professores dão prova por e-mail, sabe? Eles dão tipo um questionário, você responde e envia de volta. Já são 8:08, era pra ter chegado às 8 a prova. Mas é isso, vamos que vamos. Fazendo a prova com meu menino. Quem que tá me dando apoio moral? Quem que tá dando apoio moral pra irmã? Vocês dois vieram me dar apoio moral? Não, não, ela não quer brincar, não. Ela quer deitar. Deita, amor. Deita. Ai, que lindos. Acabei de terminar minha prova. Agora eu vou enviar. É essa prova aqui, gente, que eu tô fazendo. Amanhã não tem prova, é trabalho. Agora enviar. Uhul! Ainda tem uns trabalhos pra entregar dessa disciplina. E olha quem tá dormindo aqui ainda. Tem um neném dormindo aqui? Ai, começou a dormir nhoco. Oh, meu Deus, ele tá com muito frio, ele tá até tremendo. Tadico. Agora que o dia realmente começou. Gente, olha o que a gente acabou de buscar. Docinhos pro aniversário do meu pai. Você falou que é pouco, mas é pra 4 pessoas. Ah, e eu comer tudo. A Bá, minha mãe e meu pai. Ó, minha mãe acha que é pouco. Olha, que delícia. Roubei um aqui. Fala pra eles que aqui é brigadeiro, bombom de morango, é bem casado. Não. É casadinho, bem casado. Bem casada? Ah, é dois amores. Dois amores e camafeu de nozes. Uhum. E antes eu fui na cardiologista ver se tá tudo certo. O coração tá tudo certo. Só tem que fazer uns exames de sangue pra ver triglicérides, colesterol, a ferritina também. Enfim, vamos lá. Agora nós estamos aqui na Cogeb, que é um mercado da minha cidade, que vende um monte de coisa boa. Comprar uns salgadinhos, né? Café. Eu mostro pra vocês lá dentro um pouquinho. Quando tá frio, eu só uso essa bota, gente, porque é muito boa. Eu e minha mãe está combinando hoje. Mãe, ó, mostra essa luz. Ó, a blusinha da minha mãe e a minha blusinha. Estamos parecidas hoje. O Valdo perguntou se a gente estava combinando. Gente, estamos indo levar docinhos pra minha amiga. Docinhos, minha mãe comprou muito docinho. Ela respondeu meu story, que eu vou levar docinhos pra ela. Gente, olha o que chegou, meu pedido da Privalha. Eu consegui aqueles R$70 de desconto, sabe? Então, Privalha já tem desconto e eu consegui mais desconto ainda. Gente, ó, peguei essas duas calças. Essa aqui, ó, uma flare normalzinha. E essa aqui é uma pantalona. Essa aqui eu peguei também 34 e essa 36.
Espero que essa aqui sirva, porque só tinha 34. E olha o preço, R$179, R$179 cada uma. E eu paguei as duas, R$132. Então, saiu muito barato mesmo. Tô muito feliz. Agora vamos ver se vai ficar bom, né? Gente, essa é a primeira calça. A cintura dela é muito pequena, ela quase não passou na minha bunda. Mas ela é bem bonita, eu precisaria fazer a barra dela. Ela tem um detalhe atrás, não sei se dá pra ver. Com essa blusinha assim, mara. Essa é outra calça, pantalona. Aqui na perna ela ficou ótima, só que a cintura é muito, muito, muito apertada. Ela quase não passou na minha bunda também. E, nossa, tipo, sabe, eu não consigo me mexer muito. Nossa, não tem uma calça tão apertada quanto essa. Ó, dá pra ver que ela quase não fecha em mim. E se eu treinar um pouco de bunda, ela não vai entrar mais, sabe? Mas aqui na frente ela tinha que ser assim pra servir bem. Pra eu fechar aqui, fica muito apertado, gente, muito. Olha só! Salgados! Combina com minhas unhas. Hã? Combina com as minhas unhas. Muito lindo. E a caixa de fósforo? Tá lá fora. Isso daqui é sempre lá? Sim. Acho que não tem mais. Peraí, lá. Vai nessa mesma. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E eu parabéns. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. É pique. É hora. Ha, ti, bu. Zezinha, Josefino. Seu José, Bardi, Balda. Quer pôr mais velhinha? Não é borda, né? Se a pessoa que fabricou essa velhinha, ela podia contar o tempo inteiro do parabéns, né? É verdade. É. Tamanho do bolo. Joy Barley, Joy Barley. Agora vai de cima pra baixo. Meio da aqui? Vai ter meio. Meio pra cima, meio pra baixo, dá zero. É, tá bom, tá vendo? Chloe, eu tô vendo o que você tá querendo fazer. Gente, tô preenchendo aqui várias coisinhas do Work and Travel. Vários papéis. Olha isso. Várias coisas. E eu ainda tenho que voltar e revisar, porque eu fiz meio que por cima, sabe? Ai, ai. Tá se tornando realidade, irmã. Irmã, eu não tô acreditando. Gente, tô aqui na Dermato, esperando meu horário. Eu cheguei muito em cima da hora, porque eu tinha reunião, tipo, almoço, reunião e Dermato, assim, muito perto. Aí, eu quase que... Eu cheguei 5 minutos atrasada, mas bom que médico sempre dá uma atrasadinha. Então, não deu nada. Aí, eu vou passar por ela hoje. Depois, voltar pra casa. Hoje tem festa junina da Nutrip. E fazer as coisas do Work and Travel. Gente, cheguei em casa, peguei isso aqui na portaria. Eu não sei o que é, vou mostrar pra vocês. Gente, olha a bagunça que tá o meu quarto. E se eu ficar um dia sem arrumar, isso acontece. Vou arrumar tudo. Aí eu mostro pra vocês o que eu comprei. E é isso. Uma das coisas que chegou foi esse umidificador. Ele é muito fofo.
Ele muda as cores. Cadê o controle? Ó, ele vem com o controle e muda as cores. Achei muito chique. Acho que eu vou comprar um pra mim depois. Olha, e é potente. Muito chique. E meu pai escutando chuva de fundo. Interesting, interesting, interesting. Gente, tava fazendo uma limpa aqui nas meias pra doar algumas ou jogar fora mesmo, que não tá dando mais. E olha quem tá aqui. Ó, gente, o que chegou? Esses dois produtinhos são recebidos. É um esfoliante e um hidratante. Eu nem sei muito bem. Eu vou testar pra ver se a gente faz uma parceria ou não. Mas, pelo que eu vi, eles são super bons. Se vocês já testaram, comenta aqui pra eu saber. E bíblias, eu não tinha nenhuma bíblia, gente, vocês acreditam? Aí eu comprei duas, são muito bonitinhas. E é isso, e o umidificador, mas era da minha mãe. Gente, eu acabei de sair da chamada da festa junina da Nutrirp, aqui minha blusinha xadrez, e foi a última coisa da empresa Júnior. Essa semana teve a RG, RE Festo, e acabou. Tô triste porque eu tô na empresa já faz vários meses, mais de um ano. E eu amo a empresa, ela é maravilhosa. Mas já tava na hora de eu sair, dar espaço para novas pessoas, novas ideias. Mas eu sou muito grata, sério. Vão lá stalkear o Insta da Nutrirp, que eu sou uma das pessoas que faziam marketing e tal. Aí vocês vão ver um pouco do que eu fazia. Mas é isso. Se vocês estiverem assistindo, amigos da Nutrirp, eu amo vocês.